Cadê os crentes, irmão? Tava aqui ontem. Cadê? Tá aqui. Levanta a mão. Tô aqui, pastor.
Agora os incrédulos ficaram em casa. É aquele crente mais ou menos, sabe? Mais ou menos. Por isso que às vezes tem pessoas que estão na igreja há 5 anos e nada acontece. Por quê? Porque Deus, numa hora dessa, Deus sabe quem é quem. Deus sabe quem é crente de verdade. Tem gente que vem de longe, de outra região, num frio, pode estar chuva, ele pode estar o que for. O senhor é de onde? Diadema. E o crente é morto aqui, do lado da igreja aqui, ó. Está lá. Mas não tem frio, não. Hoje está frio. Se Jesus voltar hoje, você sobe, viu? Você sobe. Você pode ter certeza, quem está aqui sobe. Porque todo. Você é de onde? Atibaia. Gente, aplauda Jesus pela vida para a irmã, pelo seu irmão. Se ele deu viagem perdida, eu já quero ouvir. Amém? Está vindo gente de longe aqui, de longe, porque crê, porque ouviu na rádio. Mas hoje eu vou lá buscar meu milagre. Você pode ter certeza. Eu vou te ungir hoje aqui, tu vai sair daqui hoje, ó. Amém? Vai sair com a tua vitória nas mãos hoje aqui. Coisa linda, viu, irmão? Está firme aí. Glória a Deus. Você é criança aí. Cobertor lá, o ursinho olha na cabeça. É isso aí, irmão. Agasalho, o filho vem. Já para receber a bênção de Deus. Coisa linda. Glória a Gênesis, capítulo 49. Agora tem uns crentes frouxos, né? Um vento frio já. Aleluia. Eu vou amanhã, amanhã é o encerramento. Eu vou deixar para ir amanhã, né? Aí chega aqui, amanhã que é da glória a Deus. E Deus está vendo quem é quem. Não é verdade, não? Deus está vendo. O título desse capítulo é esse aqui em cima. Lê em cima comigo, ó. Jacó. Diga Jacó. Abençoa seus filhos e morre. Está aqui, não está em cima aí, escrito aí. Jacó abençoa seus filhos e morre. Deixa eu ver aqui qual que é o versículo que ele chama Isacá. Está aqui, ó. Ele começou a chamar. Chamou Levi, chamou Simeão. Né? Vem cá. Foi dando a bênção a um. Chamou Judá. Olha só. Aqui, ó, leãozinho, tá, você é uma bênção, outro, você. Mas teve um filho, chamou Rubens, olha o que ele falou no versículo 3 de Rubens: tu és o meu primogênito, minha força, e o meu princípio, o meu vigor, o mais excelente, em alteza, o mais excelente em poder. Ele está abençoando o filho ou não está? Está ou não está? Olha lá, Simeão, versículo 5. Simeão e Levi são irmãos, olha só. As suas espadas são instrumentos de violência. Quer dizer, vocês são guerreiros. Vocês são guerreiros. Ele está falando que vocês vão despedaçar todos os inimigos. Ele está abençoando. Judá, capítulo 9. Versículo 8, quer dizer, Judá, a ti te louvarão os teus irmãos, a tua mão será sobre os pescoços dos seus inimigos, e os filhos de teu pai a ti se inclinarão. Judá é um leãozinho, olha só, está abençoando ele ou não está? Está abençoando. Agora vamos aqui. Versículo 14. Quando chega nesse filho aqui, ó. Quantos filhos Jacó teve? 12. Diga 12 filhos. Quando chega no Isacá, no versículo 14. Isacá é jumento. Isacá é o quê? Jumento de ossos fortes. Deitado entre dois fardos. Isacá é o quê? Ele é o quê? Quando você chama uma pessoa de jumento, você chama ela de quê? De burro.
presta para nada, só presta para carregar peso. E ele fala, deitado em dois barracas, só presta para carregar peso. Isso aqui é bênção ou é maldição? Eu falei que eu ia pregar sobre bênção e maldição. Curva a sua cabeça. Senhor meu Deus e meu Pai, usa o pregador nesta noite para que não seja eu a falar, mas sim, ó Deus, o teu Espírito Santo em cada coração, e que esta palavra vá sobre a vida deste homem, desta mulher, e produza o fruto ao qual está sendo designada no nome do Senhor Jesus. Preste atenção nessa palavra. Jacó chama seus 12 filhos e abençoa antes de morrer. Reúna todos aqui. Aí fui chamando Rubens, Levi, Simeão, vem, Judá, vem. Foi abençoado. Quando chegou um filho chamado Isaacar, que eu quero pregar sobre Isaacar hoje. Quando chegou na vez de Isaacar, ele disse: Isaacar, não, tu és jumento de ossos fortes, que só serve para carregar peso. Tu só serve para quê? Para carregar peso. O Isaacar, eu vou contar um pouco sobre a vida desse homem. Por que é importante isso? Porque cada filho de Jacó representou no futuro uma tribo de Israel. Amém? Amém. Uma tribo, que são as 12 tribos. O país chamado Israel é dividido em 12 estados. O Brasil tem quantos estados? Quantos estados o Brasil tem? Meu Deus do céu, gente, não, não é possível. 27, irmão. 27 estados. Jesus amado. O Brasil, ele tem 27 estados. Amém? Israel tem 12 estados, representando as 12 tribos. Jesus teve quantos discípulos? 12 discípulos. Nós formos para o reino dos céus, em volta do trono de Deus vai estar 24 anciões. A Bíblia, quem já ouviu falar dos 24 anciões? Quem são os 24 anciões? Os 12 discípulos e os 12 filhos de Jacó. Esses são os 24 anciões. Eles, esses aí. Aí Israel é dividido em 12 estados, 12 tribos. Cada estado é dividido por uma tribo. Tribo de José, de Efraim, de Judá, cada um é dividido por uma tribo. Então até hoje eles são, eles vivem a palavra. Ah, se os crentes vivessem a palavra como o judeu vive. Por isso são abençoados. O judeu, ele não tem medo de negociar. Você sabe por que ele não tem medo de negociar? Porque ele não tem medo de perder. Porque está escrito na palavra que se ele perder alguma coisa, Deus vai dar duas vezes mais para ele. Então eles creem. Eles não têm medo de perder. Eles são negociantes. Porque Hitler mandou matar judeus. Matou 5, 6 milhões de judeus. Por quê? Porque os caras estavam dominando a Alemanha. Dominando onde vieram um judeu, irmão. Os alemães trabalhavam tudo para judeu. E Hitler ficou, ele revoltado. Eu vou acabar com isso. Eu vou acabar com esse negócio dos alemães ficar trabalhando para os estrangeiros. E ele cumpriu o que ele falou. Começou a maior perseguição.
Vocês estão debaixo de uma bênção aqui de um pastor, vocês nem sabem quem é o pastor de vocês. Nem eu sabia. Nem eu sabia. Então o judeu, ele tem a bênção dada, eles são descendentes de Abraão, de Isaac. Abraão, Isaac, Jacó, as 12 tribos. Amém? Os 12 filhos de Jacó. Então eles têm a bênção que Abraão, Deus deu para Abraão, abençoou a geração dele todinha. Hoje eu preguei na rádio sobre um voto que Abraão fez e não cumpriu. Quem ouviu na rádio? Você já ouviu alguém pregar aquilo ali? Só prega que Abraão é o pai da fé, né? Ah, mas ele tem umas mancadas também. E grande. Deus não ia pedir o filho de Abraão, Isaac. Não. Abraão demorou 70 anos para ter Isaac. Culpa foi de Deus? Não. Eu falei na rádio hoje. Ele ia ter um filho Isaac com 40 anos. Com 40 anos, Deus ia curar Sara e ela ia gerar filho. Com 30 e poucos anos, ela ia ser mãe. Mas aí Deus pediu uma oferta para Abraão, que foi uma cabra, um novilho, um cordeiro, uma pomba e uma rolinha. Que Deus falou a Abraão, ele estava reclamando para Deus, eu não tenho tido filho, eis que o filho do meu mordomo vai ser o meu herdeiro. Aí Deus repreendendo, não, o filho que sair das tuas entranhas vai ser o teu herdeiro. Não filho do teu mordomo. Vem aqui para fora. Ele vai lá para fora e Deus fala para ele: quantas estrelas do céu? Se tu podes contar. Ele falou: não consigo. Assim será tua descendência. Aí ele pergunta para Deus: quando, Senhor? Aí não, e Deus fala mais: está vendo essa terra que você está pisando? Toda essa terra eu vou te dar. Aí ele pergunta para Deus: quando, Senhor, isso vai acontecer? Aí Deus fala: agora. Me traz aí cinco ofertas. Você vê que para Deus manifestar, ele quer alguma coisa, não adianta. Não adianta, é Bíblia, irmão. Você tem que provar para ele que você ama ele. Você quer ver uma coisa que prova que você ama? Não, dá oferta. Mexe no posto do ser humano para ver se na hora ele manifesta. Se tem demônio ou se tem Deus.